No vídeo de hoje, nós vamos dar continuidade à nossa série chamada Concurso Cal São Paulo. É isso mesmo? Então, se você fez esse concurso, eu acho melhor você assistir esse vídeo até o final. Olá, seja bem-vindo. Meu nome é Felipe. Eu sou arquiteto e concurseiro e você está no Flashcards Arquitetura. E hoje nós vamos falar mais uma vez sobre o concurso do Cal São Paulo. E eu sei que eu já falei aqui nesse canal, quando eu fiz o um vídeo lá corrigindo a prova do cargo de agente de fiscalização do Cal São Paulo, que aquele seria o último vídeo no canal falando sobre esse assunto. Porém, a VUNESP não deixa, né? Hoje eu me deparei com uma notícia na hora do almoço, que é a seguinte que vocês estão vendo aqui na tela. Comunicado CAL São Paulo. Comunicado de cancelamento das provas objetiva e discursiva aplicada para o cargo de analista 3, analista técnico em arquitetura e urbanismo São Paulo. A presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo de São Paulo. Cal São Paulo, no exercício de suas atribuições regimentais, informa aos candidatos inscritos no concurso público número 01 de 2020 o cancelamento das provas objetiva e discursiva aplicadas em 24 de julho de 2022 para o cargo de analista 3, analista técnico em arquitetura e urbanismo em São Paulo, em decorrência de lapso operacional na aplicação desta prova. A nova data para aplicação das provas será informada oportunamente. Fica mantida a aplicação das provas realizadas na mesma data aos demais candidatos do concurso. Então vamos lá, surgiram várias e várias dúvidas sobre isso. Né? A primeira coisa que nós temos que entender aqui, que é muito importante, essa, essa frase aqui, ó, em decorrência de lapso operacional. Então. Eu quero que vocês entendam uma coisa: essa prova, especificamente para o cargo de analista técnico em arquitetura, ela não foi cancelada por causa de lapso temporal, ou seja, porque demorou para aplicar a prova desde que voltaram com o edital até o dia da aplicação da prova. Não, isso não, não, não é isso que ele está dizendo aqui, mesmo porque se fosse isso, ele teria que ter cancelado o concurso todo, né? Porque todos os outros cargos. Também tiveram o mesmo tempo, desde a data do edital até a data da prova. O que eu entendo por lapso temporal? Lapso temporal foi o tempo, muito provavelmente que eles demoraram para aplicar as provas em todas as salas. Eu acredito, estou trabalhando com essa hipótese, tá? Porque a Vunesp não deu maiores informações, que muito provavelmente eles devem ter tido muitas reclamações ou denúncias de candidatos informando que, sei lá, na sala dele, ele não teve as quatro horas para fazer a prova, teve três horas e meia, porque demorou para começar e terminou no mesmo horário, enfim. Muito provavelmente foi isso que aconteceu. Em algumas, em algumas salas, né, em algumas regiões, é, em algumas cidades, os candidatos devem ter denunciado que não tiveram o tempo de quatro horas para realizar a prova. E isso causou então o cancelamento dessa prova, tanto da objetiva quanto da discursiva, porque tudo foi num, num dia só, né? Então eu acredito que tenha sido isso o motivo que levou o Cal São Paulo a ter cancelado essa prova. Quais são as implicações? Eu ouvi algumas pessoas falando assim: ainda bem que eu fiz a prova de agente. Eu também fiz a de agente, tá? Gente, primeiro, aqui assim, né? Se você pensa assim, vamos ter um pouquinho mais de empatia aí pelo coleguinha que fez. E eu não teria tanta certeza que você não será impactado de fato, porque mesmo quem fez a prova de agente, pensa comigo: será que o Cal São Paulo não vai esperar aplicar todas as provas de analista técnico para depois, só então, divulgar o resultado oficial do concurso, para divulgar as notas da prova discursivas? Porque se ele fizer isso. Muito provavelmente nós teremos uma demora aí de pelo menos uns três meses. Porque assim, ele vai agendar a data dessa prova. Provavelmente essa prova vai lá, sei lá, vai acontecer daqui dois, três meses. Sendo muito, muito otimista, dois ou três meses, porque será não é ano de eleição, né? Depois disso, tem que corrigir a prova objetiva. Daí depois que, que lança o gabarito, vem o gabarito é, oficial, que é o que está acontecendo hoje. Né? Hoje falta a VUNESP divulgar os gabaritos definitivos e divulgar também a lista dos candidatos que terão a discursiva corrigida. Então é o seguinte: isso vai demorar, isso vai ser mais um capítulo dessa novela, que já nem chamando de novela, mas estou chamando de série, porque já faz mais de dois anos que a gente está nessa história. De prova do Cal São Paulo, né? Concurso Cal São Paulo. Eu, qual que é a minha opinião sobre isso? Eu acho uma. Palhaçada, eu acho que passou da hora da gente ter uma lei que regulamente o concurso público nesse país. Eu acho que passou da hora. Uma lei do concurseiro poderia inclusive ter esse nome mesmo, tá? Lei do concurseiro. Porque é o seguinte: nós não temos a nossa lei do concurso, que é o edital do concurso, que aponta lá tudo que a gente pode, que a gente não pode fazer, principalmente que a gente não pode, né? Não pode chegar atrasado, tem que levar caneta preta porque você não faz a prova, e tem que levar documento, e uma série de outras coisas. Isso as bancas são muito boas para fazer, né? Para cobrar, elas são muito boas, especialmente para ela elaborar o conteúdo programático. Nós temos conteúdos programáticos cada vez mais extensos em provas de concurso, não só de arquitetura, mas de qualquer outra área, né? Então, se elas podem cobrar tanto, eu acho que está na hora da gente ter um pouco de direito também. Eu acho que passou da hora da gente ter uma legislação que nos dê o mínimo de respaldo possível. E quais são esses respaldos? Banca, por exemplo, que cancela a prova ou muda a data da prova na semana que acontece a prova. Eu acho que passou da hora das redes hoteleiras e das companhias aéreas serem obrigadas a reagendar datas de viagens e reservas de hospedagem. Quando o assunto for mudança repentina de provas de concurso, porque a gente consegue comprovar facilmente que o concurso foi reprogramado, a data foi mudada ou foi cancelada, enfim, e a gente consegue comprovar isso. E passou da hora da gente poder ter esse respaldo de não ter que pagar multa, por exemplo, de companhia aérea, quando a banca resolve, na semana da prova, adiar o concurso, cancelar o concurso ou suspender o concurso. Outra coisa, passou da hora também de nós termos critérios objetivos do que a banca pode e não pode fazer. Por exemplo, quanto tempo a banca tem, desde a data de lançamento do edital até o dia da prova? Qual é o prazo máximo para ocorrer a prova? Porque nós já tivemos concursos que ocorrem depois de um mês do edital lançado, temos concursos que ocorrem depois de seis meses. Eu acho que a gente precisa ter esse respaldo. Outra coisa: prazo máximo de homologação de concurso. Isso é uma palhaçada. Cada banca faz ao seu bel prazer. Nós temos concursos que são homologados depois de dois meses da prova e nós temos concursos que são homologados depois de um ano da prova. Isso não poderia acontecer de forma alguma. Depois da última etapa da prova, que às vezes pode ser uma prova objetiva simplesmente, ou tem entrega de título, ou tem prova discursiva, enfim, depois da última etapa, qual que é o prazo para se homologar o concurso? Porque não é possível que o candidato, o concurseiro, não tenha nenhum respaldo legal e tenha que esperar um ano para homologar um concurso. É um absurdo. Outra coisa: Pro levar prova para casa. Tem banca que continua ainda não deixando o candidato levar a prova para casa, porque fala que é um documento oficial e tudo mais. É um documento pelo qual ele pagou. E não vai fazer, não vai ser isso que vai dar fraude no concurso. Não, a pessoa já fez a prova, ela já entregou o gabarito oficial. Então é mais uma coisa que as bancas poderiam. Deveriam, na verdade, ser obrigadas a disponibilizar o caderno de provas, desde que, é claro, o candidato fique lá um tempo mínimo na, na sala de aula, né? Outra coisa também. Recursos, isso é uma das principais coisas né? Nós temos que ter um respaldo que quando o candidato ele consegue, ele entra com o um recurso né com uma questão que está claramente errada, claramente equivocada, ele consegue provar isso com legislação ou com literaturas, a banca tem que ser obrigada a mudar o gabarito ou anular a questão. Isso muitas vezes não acontece. Daí você vai me falar, ah, Felipe, mas isso acontece só com banca pequena? Não, aí que você se engana. Principalmente as bancas grandes, FCC, FGV, Sebraspa é especialista em fazer isso. Eles têm o seu próprio entendimento, é quase que como se fosse uma própria literatura. Tem a legislação e tem aquilo que a banca considera como correto ou não, que pode ou não estar tá de acordo com a literatura, de acordo com a legislação. Então, isso tem que parar de acontecer. A gente precisa ter esse respaldo. Se você entrou com recurso, se você conseguiu comprovar realmente, né, efetivamente, que a banca Errou naquela elaboração da prova, da, da prova não, né? Da questão que o gabarito está trocado, enfim, ela tem que ser obrigada a voltar atrás. E isso nem sempre acontece. Isso normalmente que acontece é a banca olha para você, fala assim, tá tudo bem, tendo o seu lado, mas eu vou manter, mesmo o meu lado estando errado. Isso é um absurdo. Enfim, tem várias outras situações que acontecem aí dentro dos concursos públicos que deveria ser regulamentado aí por lei. Porque assim, eles exigem tudo da gente. Eles querem que o candidato saiba 8666, NBR 9050, 9077, norma de desempenho, legislação municipal, querem que saiba código de obra, é, código de zoneamento do município. Só que na hora de. Da retribuição na hora deles elaborarem o negócio de uma forma correta, de uma forma justa, não acontece a contrapartida. Então eu acho que passou da hora da gente se mobilizar para conseguir fazer com que exista uma lei do concurso público nesse país, para que a gente pare de ser feito de idiota. Eu não vou fazer essa prova de jornalista, é, né? Eu já fiz a minha prova para a gente de fiscalização, mas eu me coloco muito no lugar de quem foi muito bem na prova. A primeira coisa que eu pensei na hora que eu vi esse comunicado, né, falando que a prova tinha sido cancelada é, putz, e quem foi muito bem nessa prova? Quem assim fez 90% da prova, 95% da prova? Porque não é justo, não é nem um pouco justo que esse candidato tenha que submeter mais uma vez a prova. Eu já sei que vai ter muita gente que vai falar assim: "Ah, mas ele tem que fazer a prova de novo, todo mundo vai fazer". Sim, ele terá que fazer a prova de novo, só que até que ponto isso é justo? Você foi muito bem numa prova e você vai ter que passar por todo esse transtorno novamente, depois de, sei lá, já está há dois meses que já, já, já ocorreu a prova, sem estudar, vai ter que voltar a estudar aquele mesmo assunto. Eu não acho nem um pouco justo. E, por exemplo, eles colocaram lá que o próximo passo será divulgar a nova data da prova. Eu não acho que deva ser esse o próximo passo. Eu acho que o próximo passo é abrir novamente a oportunidade para aqueles candidatos que fizeram a prova para aquele cargo tenham a chance, o direito de escolher se eles querem o dinheiro de volta ou se eles querem fazer a prova de novo, porque assim a partir do momento que a banca cancela a sua prova por incompetência dela, porque isso foi uma incompetência da Vunesp de ter deixado o prazo passar ou de não ter dado o prazo correto para os candidatos fazerem a prova, a partir desse momento ela tem que arcar com os custos disso. E o candidato simplesmente não querer mais fazer uma nova prova. Muitas vezes esse candidato vem de outros estados, de outras cidades, e não é possível que ele venha realizar a prova novamente. Então, são várias coisas aí que devem ser levadas em consideração. Eu acho que o grande aprendizado de tudo isso é que passou da hora da gente ter uma lei que regulamente o concurso público nesse país porque senão vai ser sempre assim. As bancas vão continuar fazendo o que querem, os órgãos vão continuar fazendo o que querem porque nem tudo é culpa só da banca, muitas vezes é culpa do órgão também, tá? Então era isso que eu tinha para falar para vocês, gente. Espero que vocês tenham gostado. Gostado não, né? Porque assim é impossível gostar de uma situação dessa. Mas esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo e se você gostou, por favor, deixe seu like aqui, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Isso me ajuda demais a continuar produzindo conteúdo aqui para o YouTube, tá bom? Até o próximo vídeo!